tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar fazendo para vocês, amigos, uma macarronada de frango super fácil de fazer, certo? Para minha macarronada eu vou estar usando um peito de frango, certo? Aqui eu temperei ele a gosto, ele já está desfiado. Também vou estar usando um creme de leite, milho e ervilha, certo? Eu vou estar usando. Vou estar usando um extrato de tomate já pronto, meia cebola picada e um dente de alho picado, certo? Também vou estar usando um sazon, vocês podem usar o sazon na preferência de vocês. Eu vou estar usando esse macarrão penne, certo? Eu vou estar usando ele, mas você pode usar de qualquer um macarrão. Eu vou dar esse daqui porque é o que eu tenho aqui em casa, certo? Vamos lá, vou começar a preparar a minha macarronada. Bom, meus amigos, aqui eu coloquei uma colher de sopa de manteiga ou margarina, certo? Aí o que vocês tiverem em casa. Aí agora eu vou estar colocando o meu alho, certo? Dente de alho picado. Também vou estar colocando a cebola, certo? Vou colocar logo a minha cebola. Vou deixar dar uma dourada aqui na cebola e no alho. Depois eu vou estar colocando o meu frango aqui dentro. Bom, meus amores, já deu aquela dourada na minha cebola e no meu alho, certo? Agora eu vou estar colocando o frango. Lembrando que o meu frango, ele foi temperado a gosto. Eu tempero de vocês a gosto aí também. Eu vou estar usando peito de frango grande. Agora eu vou estar colocando meu extrato de tomate. Coloquei todo o sachêzinho. Extrato de tomate. Eu vou estar colocando meu creme de leite. Agora eu vou colocar um pouco do meu milho e ervilha, certo? Não vou colocar todo, vou deixar um pouco aqui para me colocar por cima da minha macarronada. Agora eu vou deixar dar uma fervura, certo? Assim que tiver pronto o molho, eu volto para mostrar para vocês. Eu montando a minha macarronada. Lembrando, também vou estar colocando o meu sazon. Eu esqueci de colocar. Vou colocar o meu sazon. Estou colocando um sachêzinho desse todinho de sazon, certo? É para dar uma equilibrada no sabor.
Agora eu vou deixar terminar aqui da a fervura e eu volto pra montar pra vocês. Bom, meus amores, meu molho ficou pronto, certo? Meu molho de frango. Ele ficou assim, ó. Certo? Agora eu vou estar colocando aqui o meu macarrão. Deixa eu ajeitar aqui pra vocês verem colocando, certo? Olha só, vou estar colocando ele no meu macarrão. Pessoal, o cheiro tá muito bom, uma delícia. Certo? Eu vou estar colocando todo o meu frango. Eu gosto assim, com bastante frango. Olha só, pessoal. Olha só como está ficando a minha macarronada de frango. Agora eu vou estar colocando o restante do milho e ervilha por cima, para dar aquela decoração. Também vou estar colocando um pouco de queijo ralado, certo? Vocês usam aí da marca que vocês quiserem. Vou colocar um pouco. Pronto. Olha só como ficou a minha macarronada, pessoal. Certo? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Vão logo deixando o joinha, se inscrevendo no canal, compartilhando o vídeo e até o próximo vídeo.